Agora, vamos ver como é essa história de isenção de imposto para quem tem deficiência física. A Iremar só conseguiu comprar um carro zero automático por conta da isenção de impostos. O preço caiu de 70 para 49 mil, graças à lei que beneficia quem tem mobilidade reduzida. Eu tenho lesão bilateral de joelhos. Além do cadeirante, do amputado ou daqueles que têm a deficiência visível, há uma série de patologias invisíveis que têm direito. A lista é bem grande. Vai de tendinite crônica a poliomielite. E se a pessoa doente ou deficiente não puder dirigir, não tem problema. O carro sai em nome dela, mas o motorista pode ser outro. 46 milhões de brasileiros com deficiência, né, podem comprar o carro com isenção de impostos. Você soma isso, hemofílicos, hepatite C, HIV positivo, enfim, uma infinidade de pessoas que têm diabetes, né? Então você somando esses números, você chega a um em cada dois brasileiros. Mais de 150 milhões de pessoas podem ter direito. A isenção é de IPI, ICMS e IOF no caso de financiamento. Para isso, o carro tem que ser zero, produzido no Brasil ou no Mercosul e não pode custar mais do que 70 mil. Tenha ele câmbio manual ou automático, que é o preferido da grande maioria. O José Manuel não vai pagar impostos porque tem um problema na coluna. E em São Paulo, fica livre também do IPVA e do rodízio. Só que ele espera 6 meses e nada do carro ainda. Eu tive primeiro a obtenção dos laudos junto aos médicos, depois o ok do médico do Detran, e a partir daí eu fiz aulas com o carro adequado, né, à minha condição, tirei uma nova carta e entrei então com o processo para retirada do carro. A nova carteira indica em código as condições obrigatórias para dirigir. Nesse caso, carro automático e direção hidráulica. Mas dependendo da limitação, a pessoa pode precisar de alavancas para os pedais ou comandos concentrados no volante. 1 a cada 10 carros vendidos com isenção tem que ser adaptado. E mesmo para quem já tem habilitação, recomendam-se algumas aulas. A gente orienta fazer 2, 4, dependendo da sequela, para a gente treinar o candidato. Por exemplo, caso de paraplégico, ele estava acostumado a dirigir com os 4 membros. Hoje vai dirigir de uma outra forma. Para quem não tem tempo nem paciência para encarar a burocracia, existem despachantes especializados. Nós cobramos esse processo completo R$ 650. Normalmente, esse nosso custo de serviço é pago pela própria concessionária. Para muita gente, a isenção que possibilita a compra do carro significa não só mobilidade, mas principalmente autonomia. Esse programa de isenção te dá a chance, primeiro, de continuar a trabalhar e ser produtivo. Caso contrário, eu teria muitos problemas. Se é um benefício, se está dentro da legalidade, acho que a gente tem que sim que procurar, tem que fazer assim.